todos os telespectadores do PSA. Vamos lá, um abraço, tamo juntinho. De samba Beija-Flor. Neste último programa de 2008, o Pesca Dinâmica vai ser só alegria. Falando em alegria, nós estamos aqui na festa de encerramento e confraternização da Farmatotal, da maior rede de farmácias do Paraná, crescendo com você. E aqui estão reunidos todos os franqueados, fornecedores, colaboradores e amigos. Então, além da escola de samba Beija-Flor, a festa da Farmatotal, uma super pescaria de Tucunarés e Presidente de Epitácio para vocês. A nossa segunda parte da pescaria, onde eu e o Deconto capturamos muitos tucunarés, por essa razão, nesse último programa de 2008, você não pode mudar de canal. Daqui a pouco nós voltamos aqui com esta festa da Farmatotal, crescendo com você. E tá aqui o bicho! Você vê que danado, você... Ah, falei, ó. Tucunaré é bom, hein? Aí, ó. Vê se tem mais atrás, joga atrás aí. Tá aí, Raimundo. Tem atrás. É, ó, ó. Isso é bom. Ó lá. Vai pro pau, filha da mãe. Vai soltar. Solta. Solta. Soltou. Aê. Esse é um cavalão, hein? É bom. Ah. Jogar de novo, ó. Esse é um cavalão. Grande, Edson. Grande, ele pegou pelo lado, por isso que tá fazendo uma força, mas é bom, peixe. É bom. Olha, tem um embaixo ali. Olha rapaz. Que bonito, tu com na água. Aí, ó. Ah. Que belo peixe. Olha que isso que pegou, Edson? Estiquinina. Ela é uma versão da Z90, um pouco mais pesada. Então ela fica esticada. Sim. Trabalha legal essa isca também. Tá aí, vai pra foto então. Você quer ir embora, né, Tucunaré? Tá louco pra ir embora. Olha, peraí. Não me deu chance, escapou da mão? Parabéns, hein? Obrigado, vamos lá. Vamos parabéns lá, pelo mais. Peixe e parabéns pelas iscas. Sempre provando vai. Que são excelentes. Pesca Dinâmica. Oferecimento MM Náutica. A melhor loja de produtos náuticos e serviços do sul do Brasil. Bateu mesmo. Beleza. E bateu mesmo que foi pro pau. Beleza, velho. O cara é bruxo, meu. Ele fala ali, vai bater e bater. Esse é o guia da pousada coroa. Ele vai pro pau, não tem jeito, hein? Já saiu. Saiu. Tá ali o menino. Olha lá. Olha a outra junto, ó.
Olha que bonito, gente. Ó, escapou. Ele pensa que tá preso ainda, já. Então, ele escapou. Ó, ele pensa que tá preso ainda. Olha ali, ó. Tá dando um close lá. Né? Ele pensa que tá preso ainda. Escapou. Foi pra... Viu? Bacana, gente. Ele pensou que tava preso ainda. Valeu, gente. Mais um peixe. Top Dicas Pesca Dinâmica. Oferecimento Capazi. O melhor em capachos, tapetes e acessórios. Não custa explicar pra vocês. Também pra quem não sabe trabalhar a isca Z90, vamos dar algumas dicas, então. Vara, uma vara rápida, mais dura. Linha, você pode usar monofilamento ou multifilamento. Com multifilamento vai trabalhar melhor. Eu aqui, no caso, estou com uma monofilamento, uma Super Nylon 037 e um líder de Flow Carbon 050. O líder é importantíssimo, para quê? Para evitar que a isca fique virando toda hora e prendendo, né, Edson? Principalmente no multifilamento você tem que usar o líder. Daí você arremessa, essa isca tem uma vantagem, ela tem um peso legal. Você arremessa longe, fecha a carretilha, ó, já fica com o dedo aqui. No caso da carretilha esquerda, e ó, com a mão direita você dá esses toques de ponta de vara, gente, ó. É o pulso só trabalhando, não precisa se matar. E já vai fazendo esse recolhimento. A isca vai trabalhando em Z, como vocês estão vendo lá. Ó, esse é o trabalho. Hoje ele está aceitando esse trabalho mais lento. Mas normalmente o trabalho é assim, ó. Ó, como eu estou mostrando aqui na mão. Vamos de novo no trabalho, ó. Arremessou. Então vou mostrar o trabalho que é para ser normal, né? Esse trabalho mais rápido, para levantar principalmente o azulão. Ó, só o pulso e toque de ponta de vara aqui, ó. E agora o trabalho que ele está aceitando hoje, mais lento, fazendo a isca trabalhar em Z, ó. Por isso que chama-se Z90. Essa isca pretende imitar um peixinho em fuga, né? Ok? Aprenderam então como trabalha a Z90? É só passar na Pesquito, comprar a isca e vir pescar aqui na represa Porto Primavera e ficar hospedado na melhor pousada com esses guias que conhece muito. Na pousada Cururu de Presidente Pitácio, o pescador encontra a melhor alimentação e acomodação, praticidade e atendimento profissional, os melhores pontos de pesca com embarcações seguras. Venha para a pousada Cururu e divirta-se! Vai, tá. Puxa aqui no lado. Pegou, tá aqui o bicho. Tá aqui o bicho, aqui no lado. Cara. Ó, maravilha. Puxa o barco pra frente lá, puxa pra frente. Aê, mundo velho. Aê. Veio que nem doido, rapaz. Veio que um foguete. É. Tá aqui o menino, ó, gente. A minha isca preferida, Z90, outro baita tucunaré, só que esse aqui é uma fêmea, ó. Não tem o cucuruco aqui, o cucuruto. Detalhe do ocelo, esse ocelo aqui, sabe pra que serve? Pra dizer que é um olho, né? Pra confundir o predador dele, né? Então tá aqui o menino, lindo tucunaré, uma fêmea. Bacana, hein? Ei, bichão, nem foto, só pra mostrar pra vocês. Aí. Olha o peixe. Não vamos perder muito tempo, né? Tá esperto. Posso soltar, Jorge? Ele vai dar uma de bobo. Ah, me molhou de novo. Bacana, gente.